O Jornal da Band está no ar. Ali, ó. Vou dar Tá boa roncando noite, hein? pra caralho o meu retorno. Jornal da Band. Oferecimento Italac. Lá em casa tem. Santander, limite adicional para pagar a faculdade regozija com cartão SX. E claro, tudo junto e conectado. Foi morto com um tiro na cabeça, mesmo sem reagir ao assalto.